Isabel. Oi, maravilhoso. Acabamos de terminar de gravar agora, né? Som de Boteco, Léo Vibe. E aí? Sem palavras. Amigo, assim, eu tô muito grata, feliz de estar junto de todas as pessoas que você ama. Som de Boteco, Léo Vibe, eu tenho certeza que vai ser um sucesso. As escolhas das músicas foi feita a dedo. Eu digo a você que você, além de ser sua amiga, eu tenho certeza que em casa eu estarei lhe prestigiando inúmeras vezes, porque realmente quem gosta de tomar uma, quem gosta de som de boteco, vai gostar das melhores. E a sua música inédita vai ser sucesso. Então, obrigada pelo convite, amigo. Estou muito feliz e tenho certeza que som de boteco é a mais nova febre, é a mais nova apocalipse que vai acontecer em 2025. E você merece, amiga. Beijo.